Antes de nascer, essa bebê fofinha quase se chamou Zoe. Para acertar, a mãe pesquisou na internet e aí escolheu o nome Laura. Eu não me via chamando a atenção dizendo "Zoe, passa aqui". Uhum. <laughs> e Laura suou mais tranquilo, mais leve. E quando eu li a personalidade de Laura, então eu disse: "É ah, esse é o nome". A Jéssica e o Leonardo também escolheram o nome do filho pensando nas características da personalidade que desejam para ele. A escolha, Miguel. A gente acredita muito que o nome tem uma força, né? Que o significado tenha isso, né? O nome é tão importante que quando uma pessoa nasce, a primeira coisa a se fazer é dar um nome a ela. O nome confere personalidade. É a marca que a gente carrega pro resto da vida. Mas alguns nomes, em determinados momentos, acabam se tornando mais populares do que outros. A Associação Nacional dos Cartórios divulgou a lista dos nomes com maiores registros no Brasil em 2023. E não é que Miguel é o primeirão da lista? Ah, é? <laughs> Miguel, Gael, Theo, Arthur, Heitor e Davi dominaram os registros de nomes masculinos: Helena, Maria Alice. Alice e olha só, Laura foram os nomes femininos mais registrados. Nas ruas descobrimos histórias curiosas de como algumas pessoas acabaram batizadas. Posso saber seu nome? Sideni. Sideni? Isso. Cid... É é Isso? Como é que escreve? S-I-D-E-N-I-R Sideni. Como é seu nome? É Isso. Como é que escreve? E-Z-I-L-A Você gosta do nome? que tive que acostumar. Itácio Ferreira Santos, Itácio, isso é um nome diferente, né? <laughs> é. Minha família é tudo de índio. É mesmo. É Itácio, e Dalva e Valci e, e, e Dalvino. <laughs> é uns nomes bem diferente mesmo. Mas Laura é um nome muito lindo, o nome da minha mãe e da minha sobrinha neta. Mas olha só gente, os nomes mais registrados em Cascavel em 2023 foram Miguel com 112 registros e de menina